Fala galerinha que assiste nosso canal, tudo bom com vocês? Pronto. Obrigado, viu? Aí não vai falar nada não. O mocinho tá fazendo a barba, que ele vai Fazendo a trabalhar. barba pra ir trabalhar, tá contra a luz aqui. Vai. E a amor vai ficar em casa fazendo o quê? Faxina. Faxina. Ó, o seu dedo tá pegando ali, ó. Eu vou fazer um vlog hoje, onde a gente foi comprar milho no centro. Foi comprou. muito divertido. Cadê você? A gente foi comprar milho, eu vou botar aí um trecho. E hoje a gente vai assar. E eu vou gravar pra vocês também hoje. A gente comprou isso aqui, ó. Olha, a gente comprou o pezinho do gás. Pra quem não viu nos vídeos anteriores. Era um papelão que até ficou manchado o chão, ó. Aí hoje na faxina eu vou lavar. Ficou... O papelão molhava e ficava mole. Fez com que sujasse o chão. Ah, achei ótimo. Bom mesmo é aqueles de inox, mas no momento esse aqui vai quebrar o galho. Olha isso, tem como arrastar, que a gente gosta de lavar. Tem rodinha, tá perfeito, tá ótimo. Deixa eu mostrar pra vocês como é que tá. Aqui na frente tá muito bonitinho, gente. Eu vou mostrar, deixa eu virar aqui a câmera. Olha, aqui na frente tá assim. Essas plantinhas estão murchas porque a gente trouxe ontem da casa da tia dele. E ela vai enraizar ainda. Aí tem vários brotinhos. Tem esse, tem aquele dali, que tá mortinho também. Porque lá ela não plantou já pra não ter que tirar e plantar de novo. Aí eles estão assim murchinho, mas a gente vai cuidar direitinho, regar. E ele vai ficar... Oi, Dora! E eles vão ficar bem bonito. Vocês vão ver. Mas, olha, pra quem não tinha nada, tá bonito. Eu acho lindo. O pezinho da parede todo verde. Tá lindo, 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 lindo. Eu vou mostrar pra vocês também a plantação da gente. Calma, isso aqui não é plantação não. É porque a gente tá sem tempo, gente. Pra vocês verem, porque a gente vivia tirando os matos daqui, a gente não deixava nem crescer. Aí agora, olha o tamanho disso aqui. A gente tá sem tempo, literalmente, velho, tá muito grande. Deixa eu ver. Olha essa plantação, gente, tá muito lindo. Isso aqui é pé de milho. Que lindo, tá muito grande. Pé de acerola. Olha que coisa linda. Tá bem verdinho. Tá nascendo várias folhinhas, vários galinhos novos. Tá lindo, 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 lindo. Ali tem mais de milho. O de abacaxi já tá crescendo. O coroa dele tá ficando maior. Enraizou bem. Aqui é de feijão. Ali é outro de acerola. Tá muito lindo, verdinho, verdinho. E esse aqui é de uma florzinha. Um brotinho de uma florzinha. Eita, deixa eu tirar esse lixo aqui. Esse daqui é de uma florzinha. Eu vou botar uma foto aí de como ele vai ficar quando tiver grande. Aí vai ficar muito lindo. Ai, não tá focando. Olha que lindo. E aqui é de feijão. E Mo disse que ele já vai nascer, porque ele tá com essa florzinha aqui. Enfim, tá assim o nosso jardim. Atualizações do nossa plantação. E ali é temporário que a gente vai tirar. Mas tá assim, tá lindo, lindo. Só aqui que tá sem nada porque a gente não encontrou uma planta, tipo, bem bonita pra ficar aqui debaixo da janela, sabe? A gente quer uma que chegue mais ou menos da altura da janela aqui, assim. E que venha assim cheia, caia pra frente um pouquinho, sabe? Um negócio bem lindo mesmo. A gente não encontrou. Hoje foi um dia pensado em vlog, ou seja, tipo, a gente vai gravar tudo que for fazer hoje. Pela manhã a gente foi no mercado pra comprar pão pra gente tomar café. A gente comprou pão de forma, comprou umas coisas que tava faltando. Olha essa bagunça, gente, tá muito bagunçado. Aí eu vou arrumar a casa agora e vou gravar pra vocês. Vou tentar gravar de outro ângulo pra ficar diferente, pra não ficar igual aos outros vídeos. Mas é a mesma coisa, gente. Eu vou arrumar a casa e vou gravar pra vocês. E qualquer coisa que eu for fazendo, eu vou fazer o almoço também. Aí eu gravo pra vocês.
I think that this the only way you gon' open up to me. Don't talk too much to me, 'cause this is how this goes. I know it takes one drink to turn and everything just feels right. And if it ain't right, it's alright tonight. I got some leisure, is your thing, you throw in the morning. Nobody's calling you, you just sit at home, leave the room like you always do. I never needed you, I just wanted you to love me, press me, but nothing about me, just put your heart in my hands, yeah. Let me make all the plans, let me make all the plans tonight. Guess it's me that you want, Guess it's me that you want tonight. Can we just be open tonight? I know tomorrow we won't. Hope you remember last time September. Say you want closest, but right now you won't quit. You wanna be in all of them. Don't remember that, and I don't remember you. Drunk nights are so reverse, yeah. Guess it's me that you want, Guess me that you want tonight. Drunk nights suck, so reverse, so yeah. Guess it's me that you want. It's me that you want. Drunk nights suck, sober thoughts, yeah. And is it me that you want, Guess it's me that you want tonight. 'Cause I think we talk more than you're intoxicated, inebriated, and baby I hate that. 'Cause I think that this the only way you gon' open up to me. Don't talk too much to me, 'cause this is how this goes. I know it takes one drink to turn everything just feels right. And if it ain't right, it's alright tonight. I got some leisure, is your thing, you throw in the morning. Nobody's calling you, you just sit at home, leave the room like you always do. I never needed you, I just wanted you to love me, press me, but nothing about me, just put your heart in my hands, yeah. Let me make all the plans, let me make all the plans tonight. So yeah. Guess it's me that you want, Guess it's me that you want tonight. Can we just be open tonight? I know tomorrow we won't. Hope you remember
and all of them. Don't remember that, and I don't remember you. Drunk nights out, sober days, yeah. That's me that you want, me that you want. That's me that you want tonight. Drunk nights out, sober days, oh yeah. 'Cause it's me that you want. 'Cause it's me that you want. Chegou pra almoçar. Fala galera, que assistiu nosso canal. Vou tirar a roupa, amor. Tá. Ó, o relógio quebrou. Ai, meu Deus do Ó, o céu. relógio. Quebrou quando eu tava passando compra. Que vergonha. 3 horas depois. Finzinho de tarde. Eu e o mozinho comeu. A gente ficou deitado. Eu dormi. Acordei bem rapidinho pra abrir o portão pra ele e trancar. Aí depois eu fui dormir de novo. Acordei sem pique pra terminar de organizar a casa. A poltrona ficou lá fora. Mas eu vou fazer um time-lapse bem rapidinho de eu dando uma organizada. Botando tipo as cadeiras pra dentro, a poltrona. Passando a vassourinha, que secou tudo já. Tá tudo limpinho, que foi lavado. E por hoje eu vou fazer só isso. Tava nos planos de lavar o banheiro, lavar os quartos, mas tô com preguiça. Ah, eu vou respeitar minha preguiça. O sol tá lindo. Bem amarelinho. Drunk nights out, sober days, yeah. And is it me that you want, me that you want? 'Cause it's me that you want tonight. 'Cause I think we talk more when you're intoxicated, inebriated, and baby I hate it. 'Cause I think that this the only way you gon' open up to me. Don't talk too much to me. 'Cause this is how this goes, I know it. Take one drink to time, everything just feels right. And if it ain't right, it's all Tá. Gente, cheguei do trabalho. Um pouquinho atrasado, não foi, amor? Foi. Ficou muito triste. 1 hora. A gente vai Que fazer atraso. fogo. Você já mostrou os paus? Não. Eu mostrei só eu aguando aqui, aí eu lembrei. Passou um casal e fez. Vixe, isso aqui é pra fogueira? Vixe, você levou. Aí eu fui abrir o portão e peguei. Botei Já para vi que dentro. você pegou pra gente pegar. Enfim, ó, a gente vai usar só esses aqui, que foi os que a gente achou aqui na frente de casa. É pouco, mas já dá pra fazer um fogo. Eu, como tenho experiência em fogos, eu vou falar isso que eu passo o ano pra acender, né, amor? E a gente vai fazer aqui o fogo, Centraliza ali, cameraman. Aqui no meio. É isso, então vou Nossa, começar a fazer o fogueirinho. fogo e a gente tá no fogo e os milhos estão aqui, ó. Eu tô animado, gente, porque São João é a melhor época do ano. E eu gosto muito, né, amor? Uhum. E o aniversário de mãe é próximo mês. Só quadrilha show. drunk nights out, sober days, yeah. And is it me that you want, me that you want? 'Cause it's me that you want tonight. 'Cause I think we talk more. Olha, gente, que bonitinho. Eu sou do interior, rapaz. Aqui é raiz, ó. Tá pegando. Eu usei muitos sacos, confesso. Porque lá no interior a gente usa uns pauzinhos bem bom pra pegar fogo. Ó, a amor ali que não sabe fazer fogo. É de apartamento.
Você sabe, amor? Passa, tá aí o fogo, ó. Tô com isso aqui, caso apagar eu vou acender. A gente vai jantar, é só o tempo que vai fazer brasa pra gente... A janta vai ser bem junina, né? É, a janta a gente vai comer cuscuz. É só o tempo que forma a brasa pra gente poder assar os milhos, gente. Vamos jantar, é isso aí. Olha que coisa linda, gente. Eu e o meu amorzinho aqui, ó. Olha, arruma ali, só pra 2 pessoas. Tem um bocado aqui, parece. Estamos esperando ficar brasa pra poder assar os milhinhos. A gente comprou esse bocado, acho que o máximo a gente vai comer é 4. Estoura, né, amor? Que menino lindo. Brasa, por favor. Gente, a brasa tá indo embora. Esse já é o 4º milho, é bom. É. 4º milho que a gente come e a brasa tá indo embora. Aí eu falo, vai brasa, por favor. Que é o que colocaram na camisa do Brasil. Vai brasa. Olha, Humilhação. gente, tá quase pronto, ó. Falta um pouquinho pra assar. Esse aqui tá quase cru ainda. A música. E a brasa. A brasa indo embora. Me deixa queimar. Amor pediu um açaí que não contente só com milho, né, amor? É. Pediu açaí. Quem já viu no São João? Deu se come vontade açaí? de comer algo doce. Foi. Aí eu vou... Já chega, que é aqui do outro lado da rua. É. E é isso, né, amor? Oi, gente. Bom dia. A gente acordou. Depois de ontem. A gente comeu milho até umas... Que horas, amor? Acho que é umas 10. Até umas 10. A gente começou de 6 horas. De 7 horas. E foi até umas 10. Aí monta ali fazendo nosso cafezinho. Que a gente já foi no mercado. Aqui, ó. Tem um pãozinho assado com queijo. Ó, tem um pãozinho assado com queijo. Torrada, tá? E um cafezinho. E olha como ficou aqui na frente, ó. A gente ainda não limpou. Mas a gente preencheu mais, ó. Os pau queimou tudinho. Só esse grandão aqui que era o que eu tava mexendo. Mas ele não tava no fogo. Queimou tudinho. E é isso, gente. E é isso. Ó. Pra quem não é inscrito no nosso canal, já se inscreve aí, né, amor? Deixa o like. Deixa o like, hypa. É isso, gente. Beijão. Desculpa estar com essa carinha de sono, né, amor? É. Beijão. E fiquem com Deus.